Aí, eu tiro o bolão, pegaram o passo.
Batata. Vai ficar assim pra mim? Vai pegar uma foto da bandeira, hein? Opa, pode tirar. Tira umas duas, três. Ô, batata, onde é que eu posso falar mesmo? Cadê a máquina, gordão? Cadê a sua? Tá sem fio? Eu não sei. Turma dos Naipes, campeão de 40 metros, Itapevi, domingo dia 8 de março de 98, hein? Bonito balão, manhã boa, ótima, na soltura, hein? Bandeira 54 por 76. Legal, Zezé, ó. Dá uma olhadinha pra pegar a bola do bandeira. Tá bom, vamos levantar o balão. Bora, já leva tudo. Tô. Olha os bujão, tá no bujão. Esquerda vai tirar. Bujão, agora, quanto menos gente aqui é melhor. Quanto menos gente aqui é melhor. Balão, agora é bom, vamos mostrar a bandeira, por favor. Solta o balão, todo mundo solta. Solta o balão. Solta. Vai lá. Já era. Nada, hein? Balão é dele, hein? Acabou, hein? Balão é dele, hein? Acabou, hein? É só ele. Vinho, ó, meu, acho que é o seguinte, meu, nós temos que levar o balão pra pegar o centro da antena lá, hein? Veja onde é o centro. Alguém tem que ficar mais ou menos assim, vamos, onde é o centro? Vamos, Dalu. Vai sair lá pra cima, né? Obrigado. Ó, Ó, Bordolo, ele tá no gás do maçarico. Ô, Bordolo, ele tá no gás do maçarico, vai subir legal devagarzinho, mansinho. Vocês podem ir levando. Ó, vocês sabem onde que é o centro, mais do que ele. Ó, Coisa linda, começou a sair a bandeira aí. 54 por 76. Uma dos naipes é de 40 metros. Dia 8 de março de 98. Domingão, Dia Internacional das Mulheres também. Aí, na cabeça. Maravilha. Sem nenhuma brisa, do jeito que os baloeiras gostam. Muito linda. Meu Deus do céu, coisa linda. Olha lá. Não tem que andar nada, tem que subir na mesa.
Deu uma catadinha. Só trazer um pouquinho o pião. Beleza. Lindo, foi boa. Coisa linda. Parabéns à turma dos Naipes. O campeão de 40 metros. Primeira muito linda. Itapevi, hoje, dia 8 de março de 98. Uma manhã muito bonita. Muito linda, linda, linda. Olha a coringa, que coisa de louco. Linda a bandeira.
Avisa ele também pra segurar lá. Yeah.
Caralho, não pega o tamanho, meu. Dá um tempo aí. Central. Vai, Guilherme!
Guarda toda é a primeira para a segunda, viu? Eles estão tentando justamente desenrolar em cima, viu? Tá certinho. Estão comandando agora aquelas ali. Ali embaixo, ó. Lá no bujão do lado. É central, tirar uma, hein? Tirar uma. Tirar uma. Não, tá tirar uma. Não, cortaram, já cortaram. Thank you.
tá cheio. Thank you.
lado aqui devagar. Solta ele aí, solta! Segura o ponto aí! Segura! Segura! Segura aqui! Devagar! Devagar! Amanha! Devagar aí! Devagar! Bicho é novo! Vai despeitar! Ele tá muito pra lá, senhor. Não é. Pra que é desse filho ali. Olha. Calma!
Ele tá indo pra lá.
jogava time fora. Modelado, 45 metros, manualzinho da turma do Cometa do Rio de Janeiro. Solto aqui em Nazaré Paulista, São Paulo. Modelado do Brasil. Balão aí, para a gente tomar o balão aí, faz favor, pessoal. 13 metros de cabresto na boca, 85 metros de cabresto da bandeira. É isso aí. Eu. Ó, tem um buraco aí. Tem buraco aí? Roberto, oi. Não tem papel colado aqui, Beto. Se vai ser um raso, tu deu. Vai lá, se vira na boca.
errado aqui, ó, no branco. Então manda parar, Luiz. Manda parar? Ó, eu falei que todo mundo fica com papelzinho. Vaguidade 54 metros, turma TZN, bandeira 50 por 70. A boca mede 6 metros e 40. O maior baguidá do Brasil.
Cabana, pega eu aqui, Cabana. Ah, meu, vem cá, quero saber o que você tava fazendo no meu pedaço aquele dia. Maior baguidá do Brasil, 54 metros. Bandeira 50 por 70. Local é Itapevi. Porra, deu pane lá no meu computador lá também. Não... Cara, né? É uma bosta mesmo esse computador. É uma bosta, cara. Tá no pior, tá? Não, beleza, só pra saber, cara. Foi que vem? Nossa, ladrão! Eles vão puxando pra lá. Ô, oh, careca, vai levando pra lá. Vai levando pra lá, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai.
aqui é do lado de cá, solta, hein? Não vai trancar, Ô, Claudio, na hora que ele pegar a briga, ele vai me dar. Puxa tudo, tem que empinar ele. Aí você entra, vai empinando e vai levando. Olha ele soltar, você vai levantar o cabresto. Motinho, não fala com o cabelo. Ô Zé, abre essa cria, pelo amor de Deus. Vai pegar briga em cima da antena, meu Deus. Não tá indo, ele tá na frente. Mas o fogo tá crescendo, tá com pressa. Por fim, 3 anos fazendo balão. Vai, não puxa o balão, só vai pra trás. Aí, vai, segura aí que o balão vai pra você. Aí, calma que ele vai embora sozinho, meu. Olha aquele gordo tá indo aqui. Aí, deixa ele lá, porque ele trava pra cima dele, balão. Entendeu ou não? Ó o pé aí, ó, vamos dar licença. Ó o pé. Aqui que tem que soltar. Thank you.
Paguidade, 54 metros. TZN. Tem 42 metros aí, a Bagdá é 42. 42 metros. Passou ou não passou do morro? Caramba! Passou? É, mas... passou. Aquela árvore lá não subiu ainda. Ei, bicho, eu medi o morro, ele tá tempo. Você pegou essa tomada aí na hora que abriu o negócio? Eu tava pensando no bico. Subiu o bico aí. Subiu só o bico. Quantos caras estão segurando o balão? Deixa eu ver. Só pra... Um, dois, quatro... Não, que tudo, cara, acabou, pô. Bom, vamos lá, Bagdade 42, buque aperto, aqui na Nazaré Paulista. Bandeira 44x60, moçada. Segunda tentativa aí. Porque pra tudo dar certo. É grande esse balão, hein? Fazer o plano.
O que manda é o cabrinho. Vamos então segurar ele, cara. Pessoal, vamos sair fora aí. Ó a guia aí, ó a guia. Fica no meio. É manha. Ô cabreiro, ô cabreiro, só aí, operou. Fica. Beleza, hein? Beleza. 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 Ô, rapaziada. Aê, mano, pé! Sai daí, mano! Solta aí, Sai daí, mano! Solta o balão, caralho! Vai embora, Bagdá. Beleza, moçada. Tá de parabéns. Que pressão, meu. Já bandeira, cara. Corta ali. Mas onde é que vai fazer seu tapa? Bom, tá numa pressão danada, meu. Ele, esse virote tomou lá? Tomou, tá numa pressão. Nossa, meu. Olha o tamanho da bandeira. Bandeira do pessoal e 44x60, eles disseram, né? Foi o pico, era o pico. Meu! Era bom ficar o pessoal segurando aqui, ó. E o braço não dá nem pra saída. Vai ficar no chão mesmo, né, Cláudio? Vai ficar no chão. Não, vontade que não tem caminho. Vai,
volta lá, mano. Dá uma volta lá e vê qual é, vê se tem alguém lá. Aí tem alguém nesse rasgo aí, laranja? Aonde, aonde? Lá, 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 lá. Dá um pulinho lá. Dá a volta aí, ó. Pode ir, pode ir. Levanta essa mão aqui, ó. Puxa a mão, puxa a mão.
puxar aqui no sovaco, balão. Tem que puxar por aqui, cara. Puxa, tem a boca aqui, reta. Vou puxar mesmo, tem reto. Não vou nem dar. Não vai aquecendo ela. Vai aqui que sobe a mão um pouquinho. Não, aquecendo a bucha. Do balão, presta atenção. Presta atenção. Não bate aí, tá fudido. Fala aí, tá bom, tá bom aqui. Vai, vai o máximo pra lá, que o balão vai puxar pra cá. Se pode andar, vai. Como é que tá isso aí? Tá legal. Manda, manda. Dá pra andar com a mão? Nada, vai. Pega pressão, pô. Tá com pressão, solta o balão. Se tiver com pressão, solta a mão. Você pega essa pressão, não. Isso não é pressão pro balão subir, não. Calma aí. Depois que ele sair do mundo, pode largar, que ele não para mais. Sai da mão, larga que ele não para mais. Vai andando aqui, ó. Vai, roda a bucha. Anda com ele, roda a favor. Anda com ele. Ao contrário, ao contrário. Ao contrário. Aí, para aí agora, para. Pode parar que ele está sentado. Ele vai pegar um vento para lá. Se ele sair da mão, pode soltar o balão. Para, Guilherme. Sai daqui. Aqui. Sai do cabeça, Guilherme. Sai do cabeça. Cabeça, pode? É. Libera, libera. Volta, deixa aí. Você estava cortando esse lado aqui. Eu tenho que correr com essa porra. Libera aqui, libera aqui. Libera aqui. Você que corra, você está pulando aqui. Não tem jeito, não tem jeito. Tem que puxar. Você está sendo campeonado, cara. Ajuda, Claudio, segura agora. Não passou mais não. Segura, vai. Não subiu já. Central, central, esse ano. Tá em cima do cabelo. Chama o central. Tá bom? Chama o central, Alexandre. Vai apertar a boca, Alexandre. Aqui é só o bilhete. Vem pra baixo. Vamos subir, que ele vai pegar o pessoal. Aí é o Barbanha. Olha a guia aí, galera. Libera a língua. Deixa aí, deixa aí. Fala sério. O que tem de pá? Deixa aí que já foi. Deixa aí. Vamos andando, olha o cabelo. Toca de baixo do balão, aí, galera. Toca de baixo. Toca de baixo. Anda pra frente, porra. Olha, um letreiro de papel. Tamanho da criança. Rápido, César! Vai pra cá, porra! Thank you.
tá. Daniel, fecha a boca, Daniel. Pode ir, lá. Vira da cá. Pode ir. Pega a boca. Pode ir. Pode ir. Só dois. Olha, só do Andrés lá tem parada. Depois que dá o Andrés, o cara vai fechar. Vai beber, depois fica no mundo. Vai de mim! Libera! Manda liberar lá! Libera! Libera!
seu? Ai, filha da puta! Quer falta um balão, porra? Espera! Solta essa porra, Demir! Espera aí! Pega aí, fugindo, cara. Puxa lá. Ele tá fugindo. Puxa aí embaixo, puxa embaixo. Deixa o balão pegar peso. Os dois embaixo, puxa, na saída do centro. Vem pra cá, caralho. Vem pra cá, ó. Vamos liberando, ó. Vamos liberando. Uhul. Vocês embaixo, vai subir. Não, vai ter bloco na mão. Não, puxa não, puxa não. Aí, me deram um pouquinho, ó. Me deram um pouquinho. Alô? Tá com vocês, Cacá. Se quiser aí, acerta aí. Acende. Acende. Vai. Segura ela. Acende. Pode acender, mandar. Pode acender, cara. Acende, cara.
aqui na fatura. Mundo. Balão vai acabar, um 38 ontem, hoje um 45. É ruim, hein, Paulo? É ruim, né? Tem 45 no outro semana. Mas vai ter que voltar pro Rio semana que vem? Exatamente. É nóis na fita. Ali o Beto a caráter pra soltar um Junino. Olha lá perto da boca. Obrigado, hein? Legal pra caralho, viu? Sala o tio Beto, caralho. Soltar balão é crime de acordo com o artigo 42 da Lei 9.605 de 1998.